Velimir Stjepanović começou a nadar profissionalmente aos 16 anos de idade. O atleta da Sérvia se prepara para competir nos Jogos Olímpicos Rio 2016 nos 100, 200 e 400 metros livre. É a segunda Olimpíada que participa. Ele marcou presença na última edição, que aconteceu em 2012 em Londres. O nadador completa 23 anos no dia 7 de agosto, mês da competição. Quem sabe esse ano os presentes de aniversário podem vir em formato de medalhas? Yeah, that would be nice. It would be... Enquanto o Velimir treina, quem fica sempre por perto é a mãe Ana. Além de dar um apoio ao filho, ela aproveita para registrar os melhores momentos com fotos e vídeos. As much as we can, as a team, I'm as a mother doing my best, whatever I can do to help him to just make his dream come true. O técnico da Sérvia, Chris Tajde, conta qual vai ser a estratégia para a delegação se destacar nos Jogos Olímpicos do Rio 2016. So for us it's about preparing the best we can and then performing to the best of our ability. A voluntária que acompanha a delegação da Sérvia é Williana. A estudante do curso de Relações Internacionais da UFO está feliz com a experiência de interagir com uma cultura e idioma diferentes. A cultura, né, dessas pessoas de outros países e os esportes, né, como eles treinam, como eles agem naturalmente. Acho que é muito interessante para a gente, que é brasileiro, né? Eu estou gostando dessa experiência. Ahmed nada profissionalmente desde os 15 anos. Nos Jogos Olímpicos do Rio, ele vai competir nas provas de 400 e 1.500 metros livre e está com boas expectativas para a competição. O técnico da delegação do Egito, Sherif, conta que decidiram chegar mais cedo ao Brasil para conseguirem uma boa adaptação. The time of the training, especially we have a long trip from Egypt to here. It's to take one day. So we come early to adapt our team. Quem acompanha a delegação do Egito como voluntário é Ahmed. O microempreendedor é marroquino e mora em Uberlândia há mais de 4 anos. Ele é fluente em 5 idiomas, árabe, francês, inglês, português e espanhol. É a segunda vez que ajuda em Jogos Olímpicos. A primeira foi em 1992, na Espanha. Eu estive voluntário nos Jogos Olímpicos de Barcelona 92. Então aqui, quando entrei desta costa aqui dos Jogos aqui, que vêm atletas, eu domino 5 idiomas. Nas próximas semanas, mais atletas das delegações do Egito e da Sérvia devem chegar a Uberlândia. E no dia 18 de julho, chega a delegação da Bélgica e no dia 24, da Irlanda. Isso coloca que a nossa estrutura tem condição de atender em nível internacional qualquer tipo de modalidade, haja visto que estão passando por aqui.